Um cenário de terror e morte causado por uma briga entre vizinhos em um edifício na rua 3, no centro de Goiânia. O motivo da confusão teria sido provocado pelo barulho feito por um cachorro e também pelo lixo jogado pela moradora do sétimo andar na sacada do andar de baixo. O problema já era antigo, de conhecimento até mesmo do síndico do edifício. Mas nesta terça-feira foi o estopim para a tragédia acontecer. O rapaz que faleceu. Na verdade, ele não morava lá, ele era sobrinho neto de uma moradora que já era idosa e que padecia de alguma deficiência intelectual. E, em razão disso, ela acabava jogando pela janela, segundo foi relatado, é, lixo, resto de comida. E isso, com o tempo, foi irritando muito o pessoal do andar de baixo, que também eram moradores lá há muitos anos. E além disso, tinha uma, um desentendimento por conta de um cachorro do andar de cima. E essa desavença entre esses vizinhos foi ganhando corpo, a animosidade foi aumentando. E ontem, mais uma situação ocorreu: o lixo foi jogado e o pessoal do, do sexto andar interfonou reclamando. E esse rapaz desceu. Iniciou-se uma discussão, essa discussão ficou muito acalorada. E ele volta ao apartamento dele, desce novamente e acaba invadindo a casa do o apartamento do sexto andar. E lá dentro, é, o outro rapaz, argumentando que ele iria se defender, porque o outro te, o teria ameaçado e teria também invadido a residência, acabou desferindo um golpe de faca e ceifando a vida desse rapaz. O circuito de segurança dos corredores do prédio é uma das provas que será analisada pela Delegacia de Homicídios. Os vídeos captados no circuito interno lá de vídeo monitoramento, que esse rapaz realmente invadiu a casa. Agora, detalhes da dinâmica de como aconteceu, se ele efetivamente agrediu, é, se jogou em cima do rapaz que desferiu a facada, porque ele alega que o outro rapaz, o que faleceu, Partiu para cima dele e o derrubou. É uma coisa que vai depender muito do laudo de local de morte violenta. As donas dos apartamentos viviam no edifício há mais de 25 anos. Nenhum dos envolvidos tinha passagens pela polícia. São pessoas sem nenhum envolvimento com a criminalidade, pelo que se apurou, rapazes jovens que têm trabalho. Então, realmente, um fato muito triste.